Difícil achar em Caratinga alguém que não conheça o Desapega. Desde 2016, ele ajuda a todos na cidade a deixar um pouco de lado o consumismo exagerado, incentivando a gente a trocar com alguém o que não usamos mais, ao invés de comprar coisas novas. O Desapega é um projeto que chegou para ficar, é um projeto ambiental e a gente acabou incorporando né, a parte social nele, tornou-se um projeto socioambiental, mas o foco dele é, de fato, a preservação do planeta, o cuidado com o meio ambiente, a gente retirar menos recursos do meio ambiente. Se a gente for parar para pensar, por que comprar o que não precisamos? Para que comprar o que já temos em casa? Talvez é vaidade de, de ter coisas novas e não valorizar o que tem em casa. Então o Desapega vem valorizar aquilo que está em casa, que não é servido para a pessoa, que pode ser útil para outra pessoa. O lá é... Encarem-se com muita responsabilidade. Se a gente começar a fazer isso desde cedo, provavelmente as nossas crianças amanhã não serão tão consumistas como nós somos. O Desapega começou com voluntários e hoje tem vários parceiros. Lions Clube Caratinga Itaúna, o MAC, Movimento Amigos de Caratinga, a FUNEC e o Tiro de Guerra, que aproveita a ideia do projeto para passar valores importantes para a moçada. Ele é um projeto que vem ajudar a sociedade e o Tiro de Guerra aqui de Caratinga, ele tem essa função né? é, de formar o, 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 o atirador, né? de formar o, o militar e, ao mesmo tempo, ajudar a sociedade, é, levando-se em consideração as noções de civismo, de cidadania, né? de convivência na sociedade. Então você já sabe: no sábado de 17, leve seu desapego e pegue uma senha. No domingo, dia 18, volte para retirar alguma coisa que vai ser útil no seu dia a dia. Lembrando que tem que estar funcionando e em bom estado de utilização.